can take the subway tunnels to the hospital. There's a Red Line station not far from here. Well, I guess we're going to the hospital. You're a witch! I kill them like... Reloading! Thanks, man. Cover me. Grabbing pills. This way, people! Get to the station! Oh, thank God! Lock the door! Guess I'll try the shotgun. That's what I'm talking about! E aí galera, obrigadão por tudo. Se gostou do vídeo, dá um like. Se gostou do vídeo, compartilha.
se inscreve no canal para fortalecer cada vez mais essa corrente. Eu vou ficando por aqui, obrigadão por tudo. Esse aqui é o novo banner do canal e interno.